ficar aqui, vamos ver se ele volta. Está tomando a forma de um barril, o funil já diminuiu e parece que está se dissipando na estrada Air Depot. Vejam só a forma de corda. A tempestade ainda parece bem perto do solo, bem mais baixa do que nós. Vejam lá, foi embora, Mike.